Lia hirak ne hatu si portavoz Asosiasi Kombatente Brigada Negra ka ACBN Lahane Oriental Domingos Bosa Martins Sakar lihusi konferensi imprensa kuarta semana ne iha lahane dili. Domingos Bosa Martins alias Sakar afirma baing hira Maria Alkatiri lahalo explicasaun ba publiku ACBN se organiza na fatin konferensi ba imprensa hodi hatu sirnenia agensia ba Maria Alkatiri. Kula lobatu nura fundador da Republika Demokratik de Timor-Leste. Kula lobatu nura segundo presidente da Republika, na ve mate tamba traição, hoje nia camarada rasi, Alarico Fernandes, di hoje mensagem hocórico Saturno, ba força invasora Indonésia, onde define círculo, aniquilamento, anasabapania hati tekar lingkaran pembantaian mau, na ve hamoud, maioria forças armadas da libertação de Timor-Leste, falentino. A CBN mais preocupa com rumores, não é certo irmã, né? A alegação envolvimento do camarada Maria, bem Amor e Alcatiri, e a traição escalhai, não é certo camarada comandante Rogério Lobato Rassi. A toa e a mensagem para o povo mover toma. Segundo, história de instituição, camarada Maria Nura, chefe da delegação Timor-Leste e exterior, também reta a desconfiança com o partido Frelimo. Relaciona com a alegação para camarada Maria e a traição escalhai. Maria Alcatiri Nura, secretário-geral do partido, decide atribuir condecoração às ba traidor da pátria, Alarico Fernandes. Maria Alcatiri tinha envolvimento e processo de negociação e exploração ba UNAR. Na vez Nura, chefe da delegação, no primeiro-ministro da RTR, desconfia reta de suborno com Juan Rocco, com a companhia internacional, com o apelido, ou San Ramonto, 2,5 milhões de dólares americanos. GMN tenta kontaktu ba Maria Alcatiri via telefone. Hodi husu konfirmasaun mabe Maria Alcatiri la atende. Napoleon Xavier Juvial da Costa, GMN.